José Luis Guterres ATT, líder nacional Kairala Sananagus Maung, magbele halu mudansa ba situação iha Timor-Leste. José Luis Guterres atau Lia Hirakne baing hira partisipa i atividade konsolidasang ba Partido Frente Mudança ia suku Manlala, postu administrativo Soibada, municipio Manatutu, domingo foi na Laisne. Logo informa atu desenvolve raidoben Timor-Leste hodia ke presija re líder IDNB mak ia kapasidade hodi bele halo mudança ba povo ni Moris. De certeza que a agenda se sai bara, depende dos partidos políticos, depende da maioria de Irak, mas be hawane san apoiante ba mão xanana. Tal sei halabu todo para reforça a equipa de campanha eleitoral na BC Lao e a Fatin Toma que é Timor-Leste. Mão xanana. Hatudo tiana é tempo funo, Hatudo tiana é quarto governo e Hatudo tiana uma hira niego negocia o país bote na Austrália e Tamanã, fronteira marítima. Agora, se é longe de Aclio Baíta, a tu negocia fronteiras terrestres e marítimas com a Indonésia. Resposta simples, mão xanana. Ao cargo da Cátedra e a Soivada, Itatê Camuto, foi tendo votos para partir de Nuevo Belo Horizonte, mudança mais na raia. Minha estrada é claro que nem sei uma foto. Mão xanana é uma foto, é uma cara, estrada. Ponte nem sei uma foto. Mão xanana. A Maria de Manana e a foto, outro mais vai ter Soivada. Nela foi, né? Nela foi, né? Estrada nela, louça, tu ralo, li o cine, mas bato em Brasma. Ne design ya tuan, mau senana, makfo, amoto, i orsamento i momento ne 9 milhões de dólares. Mas bem mau senana monetia i ne governo, i ta i a suivare i te tesi au ba uvoto. Mau bot senana, ba primeiro ministro o cadeiras barak, ne ten ke luta politiku. Ten ke i a plataforma ira, ke ha ten ke, ten ke i a conceito politiku ira, ten ke i a plataforma politiku ira, depois ele realiza saída, mas se a tu russi que ela maíta, não ita, aproveita lá e se a nebe, se mores, se bele, né? E eu, a bonana, tu não é, agoramos horta, agora, tio Rogério Lobato, não, tio Lugo, não, tio Cerceiro, cavó Cerceiro, inclui Igreja, no bispo Sira, padre Sira, nebe, Atene, com a história, com a povo de Mores da Ria, Rototo tem que Ramoto. Ramoto para a tua solidez. Itacara, ou com, sem constituição, ou com constituição. Catac, Itacarlau na fatem com constituição, ou Itala a tua constituição, ou Itala a tua poder político, nebe, Sira, nebe, ou com da Dau, chama da Dau constituição. Tamane, ita tem Ramoto, defende a constituição. Nebe hakera kora norwi ini important. Struktura nasional Partido Frente Mudança no ASDT ia nivel nasional to munisipiu hahu servisu amutuk sai forsa idadet hodi fo Vitoria ba Partido Frente Mudança ia lesaun riung rua ruanu resintolu. Komunidade nebe partisipa ia atividade konsolidasaun ne maiu si postu administrativu Soibara no Laklubar. Abraham Amral, Marito da Costa, GMN.